chamada Identidade, na qual a gente teve que visitar a mesquita aqui na cidade. Muitos conhecemos como mesquita, mas na verdade ela se chama Sociedade Beneficente Muçulmana de Dourados. Para a gente entrar, poder fazer a visita na mesquita, a gente teve que passar por vários processos. Primeiramente, a gente foi lá sem informação nenhuma, e aí a gente chegou lá e foi surpreendido que a gente não poderia fazer a visita, porque a gente não estávamos vestindo os trajes apropriados e tinha que ter uma hora marcada, porque não podia ser nos mesmos horários de orações. A gente não poderia fazer porque a gente não é muçulmano, não faz parte da mesquita da sociedade, então a gente não podia. Aí a gente teve que marcar um outro horário, e quando nós fomos, nós tivemos que vestir trajes apropriados e pôr um véu que cobria todo o nosso corpo, aparecia somente o nosso rosto. Com esse projeto, a gente conseguiu perceber que existe um outro mundo fora do que a gente convive. Existe algo mais além. Que contempla os 40 anos do Mato Grosso do Sul. O grupo de estudos teve a responsabilidade de pesquisar sobre o Museu de Dourados. E nosso grupo é a Larissa, a Karina, a Tenine, a Kariene e eu. Esse é o nosso trabalho. O objetivo principal era que a gente conseguisse explorar e entender qual são as nossas origens. E nós conseguimos esse objetivo. A gente conseguiu concluir esse trabalho de uma forma muito legal, porque hoje a gente tem uma base maior sobre como foi criada a cidade, até mesmo como foi criado o museu em 1971, com uma gincana que juntou os moradores, porque nessa época ainda as famílias pioneiras ainda estavam vivas, e eles se juntaram e começaram, foi aí que começou a criação do museu. E a gente hoje tem a possibilidade de estar lá, de aprender e de saber quais são as nossas origens. O principal, o mais interessante desse trabalho foi as imagens que a gente conseguiu, que não deu para colocar no banner, mas assim, da primeira usina de energia, das primeiras casas, né? Então, antigamente, né, as primeiras pessoas que estiveram aqui eram os indígenas, né, que atualmente estão nas aldeias. Então, assim, nós tivemos a oportunidade de não só conhecer, mas de visualizar como era, né? E todas essas riquezas de informações, de detalhes, estão lá no museu. Então, pra gente foi bem interessante, pra gente aprender também um pouco mais e entender que o museu, apesar de ser algo antigo, ele carrega a nossa história. Então, que é sempre importante a gente estar recorrendo pra gente saber de onde a gente veio.